Muito obrigado, Sr. Presidente. Começar antes de mais por cumprimentar a Comissão Executiva da Caixa Geral de Depósitos, o Dr. Palmacede e os vogais desta Comissão Executiva, as senhoras e os senhores deputados. Como já tivemos a oportunidade de ouvir aqui e andamos sempre à volta destas questões, e é transversal às diferentes forças políticas a consideração de que a Caixa Geral, enquanto ponto público, tem um dever especial de garantir o acesso à população aos serviços bancários essenciais, especialmente, especialmente nos casos em que não seja possível essa mesma população aceder a esses serviços. Uh, procurando tentar recuperar algumas das perguntas que aqui ainda não foram respondidas e compreendendo também e percebendo que a tendência, as novas realidades sociais afirmam naturalmente que o negócio da banca não passa necessariamente pela disponibilização de uma forte presença física no território e que o caminho será ainda uma maior digitalização, que se intensificou bastante nos últimos anos e que ainda conhecerá novos graus de intensidade. Uh, Perguntava-lhe, recuperava a pergunta se estão previstos novos encerramentos após estes 23 e onde uh, acontecerão estes encerramentos. E dizer, -te, dizer também que, que, naturalmente, esta questão pela estrutura do capital acionista da Caixa Geral de Depósitos reforça a importância adicional e acrescida da prestação deste serviço, mas o da realidade que nos trouxe aqui que nos demonstrou, a comparação demonstra, comparando com outros brancos que têm uma presença bastante mais forte em conselhos urbanos e suburbanos, o que demonstra já a especialidade e a importância que, uma caixa, desempenha esta esta função. E por isso aqui pedi-lhe que densificasse um bocadinho mais. A questão dos critérios da determinação do encerramento, na medida em que falou-nos da atratividade, do volume de negócios, da proximidade das outras agendas e também de uma espécie de um índice de digitalização. E aqui o que eu lhe perguntava era ao contrário: ou seja, quando é que determinado canal, quando é que a presença de um determinado canal digital, isto é, que um conjunto de clientes daquele balcão fazem as suas operações por via digital. Quanto é que isto tem de representar para que não se proceda à decisão de, de, de encerramento. E depois dizer também, fazer aqui algumas considerações sobre as explicações que nos trouxe. E da importância que se reveste que a Caixa uh, procure ser gerida do ponto de vista de racionalidade, eficiência, procurando obter melhores resultados. É isso que in se interessa e deve interessar do ponto de vista de, de um banco público. Aliás, mal estaríamos se do ponto de vista daquele que é um banco público fosse colocado em ter de decisões de administração e de gestão que sacrificassem esse mesmo resultado. E também esclarecer a importância que aqui nos trouxe uh, de como se passa a relação com aquilo que o responsável do ponto de vista do poder político e que clarificou oportunamente que não interfere uh, naquelas que são decisões de gestão e que assim devem ser decisões de gestão. Era, mais uma vez, um prejuízo pela circunstância de ser um banco público e de ser colocado uh, a questionar determinada decisão só por, uh, só por essa circunstância. Ainda bem que é assim e esse é um conforto que resulta uh, para nós. Uh, Algo que queria aqui sublinhar é que, naturalmente, esta questão de um modo como às vezes procede o encerramento, em que temos casos em que foi conhecido que foi comunicado numa semana, e encerrado na outra, ou nem foi comunicado e procedeu só o encerramento. Um desses casos foi, por exemplo, uma junta de freguesia de Alcântara e em que aqui é importante trabalharmos com o poder local e trabalharmos com o poder local para garantirmos soluções de minimização uh, em casos em que existe essa necessidade de serviços bancários de proximidade. E por isso perguntava-lhe, nesses casos em que foram propostas solução de minimização. Se algumas dessas medidas minimizadoras foram implementadas, quer nesse caso, quer em outros concretos. E ressalvar a nota positiva que aqui trouxe, que já estas decisões causam transtorno à população, é fundamental e importante que os trabalhadores sejam reintegrados noutras agências. E verificamos que isso aconteceu e destacar essa nota. Muito obrigado, Senhor Presidente. E desculpe.